Bom dia, boa tarde e boa noite, senhoras e senhores. Puxem uma cadeira e... Boa tarde, à noite. Hoje o nosso talk show recebe um convidado muito especial, alguém que cuja humildade falante e menos das palavras. Diretamente do Mato Grosso, o delegado Jeremias chega para conquistar não apenas sua profissão, mas uma trajetória de vida marcada por esforço, superação e propósito. Prepare-se para conhecer a história de inspiradora de um homem que escolheu servir a fazer a diferença todos os dias. Oi, boa tarde, meu nome é Rafaela. Vamos começar mais um talk show. Boa tarde, meu nome é Jeremias Ferreira de Oliveira. Então, a primeira pergunta, a gente queria saber onde você nasceu. Eu nasci no estado de Minas Gerais, na cidade de Inhapim, e viemos para Rondônia ainda criança, eu tinha 7 anos, junto com a família, em busca de uma vida melhor aqui no estado de Rondônia. E onde você foi criado? Eu vim com 7 anos, né, de Minas Gerais. Inicialmente a gente chegou de Minas, fomos morar na zona rural de Paraná, onde que a gente ficamos por um período de 2 anos. Posteriormente, a gente mudou para Cacoal, e moramos na linha 7, por um período de 2 anos. Posteriormente, a gente mudou para a cidade de Cacoal, onde foi morar no bairro Teixeirão, aonde que aqui morei por mais ou menos 35 anos. E como foi sua infância? A minha infância foi muito simples, né? Mas muito rica em ensinamento. Aprendi desde cedo, né, que o valor do trabalho, da honestidade, do respeito, da disciplina, esses são ensinamentos que até hoje, né, eu carrego comigo. Em qual escola você estudou? Aqui em Cacoal eu estudei na escola Santo do Monte, que fica situado na linha 7, no quilômetro 17, aproximadamente. Quando eu vim para Cacoal, estudei na escola Aurélio, que hoje funciona uma escola militar. Também estudei na escola Clodoaldo Nunes de Almeida e concluí meu ensino médio no supletivo, ou seja, no CEJA, aqui em Cacoal. Qual é a sua idade? Hoje eu estou com 49 anos. E você é casado? Sim, sou casado, tenho um enteado que conta com 33 anos. Eu valorizo muito a família, porque a família é a base para a sustentação da vida pessoal, né, e profissional. Sim. Tem filhos? Se sim, eles pensam em seguir a mesma carreira? Sim, tenho um filho, é um enteado de 33 anos, além de vários sobrinhos e sobrinhas, né? A minha família é bem grande, mas nenhum deles, até o presente momento, né, se interessou pela carreira policial. Eu sou o único policial da família. No dia a dia você gosta de comida simples, tipo arroz, feijão, farinha, galinha, caipira? Assim, com certeza. Sou uma pessoa muito simples e gosto das coisas do interior. Principalmente arroz, feijão, farinha, galinha caipira. Isso me lembra muito as minhas raízes e as minhas histórias da infância. A gente quer saber também por que o senhor decidiu ser delegado. Inicialmente, eu tinha a vontade de ser policial. Inicialmente, aos 12 anos, iniciei na Guarda Mirim aqui de Cacoal, onde que a Guarda Mirim era conduzida pelo sargento da Polícia Militar, pelo soldado, e aí aquilo me motivou a querer ser um policial. E nisso iniciou, né, aquele desejo de estudar para ser policial. Inicialmente eu passei no concurso para a Polícia Penal no estado do Mato Grosso, em 2004, onde que eu fiquei em 2004, 2005 como policial penal. Aí continuei estudando, posteriormente fui policial militar, soldado aqui em Cacoal por um período de 3 anos. E nisso continuei os estudos e passei no vestibular de Direito e também, juntamente, eu passei no concurso para a Polícia Civil de Rondônia na função de papiloscopista, onde eu exerci o cargo de 10 anos. Já no cargo de papiloscopista, aí é onde que nasceu o meu desejo, meu objetivo ainda de sonhar um pouquinho maior e ser delegado.
Assim que eu concluí a faculdade, continuei os estudos, estudei aproximadamente uns 5 anos para o concurso de delegado. Graças a Deus, eu tive o êxito de ser aprovado em 2 concursos públicos para delegado. Um foi no Mato Grosso e o outro foi no Acre. No Acre, eu exerci o cargo por 4 anos e meio. E dia 27 de dezembro de 2024, eu fui nomeado para delegado no Mato Grosso, onde que eu exerço a profissão de delegado. Então você sempre sonhou em ser delegado desde pequeno? Não exatamente, né? Como eu disse, né? O seu objetivo foi amadurecendo durante a carreira profissional e estudantil. Sim. Foi muito difícil se tornar delegado? Exatamente, assim, é difícil, mas não é impossível. Após eu concluir a faculdade de Direito, eu estudei fazendo os cursinhos e estudando há aproximadamente 5 anos, até eu passar no concurso. É onde que eu tive o êxito de passar nos 2 concursos de delegado. Como foi sua preparação e estudos para chegar à profissão? É, eu, após concluir a faculdade, né, eu estudei mais ou menos 5 anos. E eu trabalhava durante o dia e durante a noite estudava para concurso. E assim foi uma caminhada cansativa, mas valeu a pena esse, eh, essa aí a força, né, de vontade de trabalhar, estudar e chegou ao final de ser aprovado no concurso que eu almejei. Qual foi a faculdade que você fez? Eu fiz a faculdade de Direito. Eu fiz a faculdade aqui em Cacoal, na Unesp de Cacoal. Antes de ser delegado, você trabalhava com o quê? Igual eu já falei, minha trajetória começou muito cedo. Aos 12 anos, ingressei na Guarda Mirim. Na época, fiz curso de datilografia e iniciei como aprendiz. Trabalhei por 4 anos como aprendiz, guarda-mirim, na Prefeitura Municipal de Itacoal. Aí depois eu fui aprovado, né? O meu primeiro concurso, eu estava com 15 anos de idade, fiz para vigilante, até que foi chamado, né? Em 94 eu tomei posse como vigilante da Prefeitura, onde eu trabalhei 4 anos. Aí depois que eu trabalhei na empresa privada também por um período, eu depois passei para o concurso de policial penal em Mato Grosso, aonde que depois eu passei para a Polícia Militar aqui de Rondônia, Polícia Civil de Rondônia, delegado no Acre e agora atualmente delegado no Mato Grosso. E como sua família reagiu quando você foi aprovado? Foi um momento de muita emoção e felicidade para toda a família, porque todos acompanharam, né, a minha luta de perto, meus estudos, as dificuldades enfrentadas durante essa jornada. O que um delegado faz no dia a dia? O delegado, ele preside as investigações criminais. Ocorreu um crime, ele preside as investigações para apurar a materialidade e a autoria. Ele faz a coordenação das operações policiais, faz oitivas das vítimas, das testemunhas, solicita para o juiz as prisões, busca domiciliar, sempre visando esclarecer o fato criminoso, né, e reunir prova dentro da legalidade. E como é a rotina de um delegado? A rotina de um delegado é muito intensa e muitas vezes desgastante, porque a gente lida diariamente com situações bem difíceis, né? Casos de violência, sofrimentos humanos, e é de grande responsabilidade do delegado. Em que tipo de delegacia você trabalha? No estado do Acre, eu atuei 4 anos numa delegacia especializada, onde que trabalhava para apurar crime de roubos e extorsões. Trabalhei durante um período de 4 anos no Rio Branco do Acre. Agora, atualmente, eu estou atuando na delegacia de Polícia Judiciária Civil no município de Juara. Nessa delegacia, a gente investiga todos os tipos de crime, como roubo, extorsões, homicídio, tráfico de droga, organização criminosa e outros delitos. Sua profissão é perigosa? Sim, toda profissão, atividade policial é de risco, principalmente quando as operações, em operações policiais, investigações que são mais complexas. Você já correu algum risco de vida na sua carreira? Assim, todo policial que atua, né, na frente,
de situações como a carreira policial, enfrenta riscos sim e perigo. Você pode compartilhar um caso marcante da sua carreira? Sim, teve uma investigação quando eu trabalhava na delegacia especializada de roubos no estado do Acre. A gente conseguiu iniciar a investigação e concluir a investigação e desmantelar um grupo criminoso especialista em roubos de caminhonetas, resultando no desmantelamento do grupo, bem como as prisões de todos envolvidos, e posteriormente foi encaminhado para o Poder Judiciário, onde que todos foram condenados e atualmente estão presos. E qual foi o maior desafio que você enfrentou na profissão até hoje? O maior desafio que eu entendo que a gente mais difícil é manter o equilíbrio, porque a gente trabalha com situações difíceis e a gente tem que ter esse equilíbrio e continuar firme diante das tensões e a responsabilidade que o cargo de delegado exige. O que as pessoas mais não entendem sobre o trabalho de um delegado? Muitas pessoas, né, pensam que o delegado apenas prende pessoas, né? Mas a nossa principal missão é investigar com responsabilidade, equilíbrio, respeito às leis e aos direitos das pessoas, sempre visando garantir a segurança da sociedade. E o que mais te motiva a continuar na profissão? Nunca desistir do seu sonho. Não importa a origem, as dificuldades ou os obstáculos. O estudo, a disciplina, a honestidade, a persistência têm o poder de transformar, né, sonho em realidade. E que conselho você daria para alguém que sonha em ser delegado? Não desistir nunca do seu sonho. Igual eu falei, o estudo, a disciplina, a honestidade e a persistência têm o poder de transformar sonho em realidade. Se você pudesse dar um conselho para seu eu criança, qual conselho daria? Perdão. Manter sempre fé em Deus, ter respeito à família, jamais perder o propósito de servir as pessoas. Se você pudesse dar um conselho para o seu eu criança, qual conselho daria? Amar e respeitar a família, manter sempre fé em Deus e jamais perder o propósito de servir as pessoas com dignidade, honestidade e responsabilidade. Então, temos uma pergunta da live. Qual é a sua recomendação para melhorar a segurança da escola? Já que teve como é que fala? No Acre, eu não vou lembrar a palavra agora. Um acontecimento no Acre que um aluno tentou um atentado contra 4 professores. Sim. A questão da segurança pública, da segurança, né, na escola, é de suma importância. E cabe a todos nós, né, policiais, não policiais, vocês alunos, tudo que estiver fora da normalidade, tem que comunicar aos professores, os professores têm que comunicar à polícia, para que a gente trabalhe, né, na questão da prevenção, para que não aconteça igual realmente essa lamentável tragédia que aconteceu recentemente no estado do Acre, onde que um aluno, com certeza ele está passando mal, doente, né, e fez essa barbaridade que aconteceu lá no Acre. E é muito importante que todos que viu a diferença, comunica a professora, porque às vezes a pessoa precisa de uma ajuda, e assim evitando que aconteça, né, essa violência que infelizmente aconteceu recentemente aí no estado do Acre. Então, essa foi a nossa entrevista do Talk Shows e agradecemos pela sua companhia. Muito obrigado.
Agora vocês ficam com as imagens relativamente curiosas para o Juliano. Matemática no cotidiano Silmar a magia da ciência Tatiane com cobertura da eletiva Tal Show. Fizeram experiência com streaming. Você pode dar uma entrevista bem pequenininha pra gente? Ah, meu Deus, eu falo o quê? Não, é só responder uma pergunta. Como foi a ideia de juntar as eletivas? Porque nós trabalhamos a eletiva de misturas homogêneas, né? E aí entra a matemática em proporcionalidade, a quantidade de ingredientes, né, certinho, para que o slime fique bem ligento e fique um verdadeiro slime. E como você se sente sendo a mãe do filho mais preferido da escola? Do professor mais querido da escola? Bom, terrível. A gente tem que puxar a orelha direto. Obrigada, professora. Professora Daiane, você pode dar uma entrevista pra gente? Professora, qual foi a ideia de criar a eletiva de experimentos? Porque assim, às vezes tem muita coisa no nosso dia a dia que o aluno acaba não sabendo que aquilo ali é uma reação química, não é um tipo de mistura. Então eu pensei assim, nós pensamos, eu e a Tati, vamos fazer uma eletiva que a gente consiga trazer o cotidiano do aluno para que ele compreenda que vários dos experimentos que eles fazem no cotidiano, isso é ciência no dia a dia. Foi esse o objetivo. Fazer com que o aluno entenda que muitas das práticas que eles usam em casa, no dia a dia, é ciência viva. Como surgiu a ideia de juntar as 3 salas? Eu e a Tati, a gente tem essa eletiva que é voltada para a parte de ciências. Só que a ciência, ela não é uma disciplina isolada, assim como a matemática. Então, para que o aluno ele possa compreender um experimento, ele precisa saber também da matemática, a proporção, medida. Então, nós pensamos, vamos juntar as 3 eletivas. Eu e a Tati entramos com a parte da ciência, reagente, produto, e a Silmara entra com a parte da matemática, para os alunos compreender unidades de medidas e a importância da matemática dentro da nossa eletiva também. Você poderia ensinar a gente como faz uma slime? A slime você vai precisar cola branca ou uma cola transparente, bicarbonato dissolvido em água e água boricada. A quantidade que você vai colocar de cada um dos reagentes vai depender da quantidade de cola. Para um tubinho de cola pequeno, você coloca 2 colheres de sopa de bicarbonato dissolvido em água e 8 gotinhas de água boricada e vai misturando. Essa mistura vai formar a substância, o reagente, vai, né, fazer com que forme o slime caseiro que os alunos estão fazendo hoje. Bom, obrigada. Tatiane! Entrevista aqui pra nós aqui. Tá ouvindo? Tá bom? Tá bom? Não, vem cá! Ô, mulher desgraçada, rapaziada. Ó, a gente tava aqui tentando entrevistar a Tatiane aí, mas não sei por causa de que ela não quis a entrevista. Então a gente não conseguimos a entrevista com a Tatiane. É isso aí, muito obrigado, eu abençoe a vida de vocês grandemente. Eu tentei, fiz minha parte, mas não deu certo. Bom dia, estamos aqui com a aluna Lara, que está fazendo slime aqui. Lara, como que você se sente fazendo esse slime e essa experiência nova aí? Eu sou uma criança. Lara? Sim. Você está gostando dessa nova experiência da eletiva aí? Gostei bastante. Então, obrigado, gente. Muito obrigado, estamos aí. Com licença, Milena, a gente está dando entrevista aí. Como é que você está se sentindo com essa experiência nova do slime? Ah, é muito legal, lembra muito a infância. É isso. Tá bom. E o que você espera? Você achava que ia dar certo fazer esse slime? Sim, né? Porque eu sou eu, né? Ó, ela é bem algo mais aura ela, né? Então tá bom, gente. Muito obrigado. Vamos atrás de mais pessoas aí. Como que você tá se sentindo brincando com slime, assim? Muito da hora, muito legal. Achei muito legal. Você esperava que ia dar certo? Sim, eu achei que ia dar certo, sim. Mas houve algum tipo de imprevisto assim? Ela queria dar errado ou ela já deu certo de primeiro?
Ela começou a dar errado, mas depois foi funcionando. Então é isso aí mesmo, valeu. Vamos atrás de mais gente. Agora a gente está aqui com a aluna Pamela. Pamela, como foi a sensação de fazer esse slide? Ele queria dar errado, ele deu certo. Como é que aconteceu? Foi muito legal, só que a minha slime deu errado. Por que seu slime deu errado? Porque eu coloquei muito ativador. Aí ficou muito ativador e ele ficou muito duro? Boa sorte na próxima. Anice, como que foi a sensação de fazer o slime? Foi muito bom, muito bom. A sua slime, ela deu certo primeiro ou ela estava dando errado e deu certo depois? Certo. E você, como é que foi a sensação de fazer esse slime? Foi bom, gostei, foi legal. Legal, você gostou mesmo? Sim. E você espera por mais experiências como essa? Sim. Então, tá bom, gente, muito obrigado. Estamos aqui com a professora Daiane. Professora Daiane, estamos aqui com a professora Tatiane. Professora Tatiane, por que da ideia do slime? Por que da ideia do slime? Aqui gravando já. Nossa, tá estourado, hein? Olha, o Salomão pegando no rosa aqui, ó. O Simon. Mas grava assim, ó. Faz umas gravações. Aqui, ó. Elas mexendo, não mostra elas, mas só... Estamos aqui gravando os meus neguinhos brincando de lalai. Os neguinhos brincando de... Não tô gravando o outro. Eu não gastar na consistência. Ai, caralho. Silmara, quero mais, Silmara. Ô, Silmara, bota aqui. Vai misturando, tchau.